Estamos aqui direto do Mar de Angra, no Punho Ostentação aqui, junto com o Ney Magro e as Paniquete. Estamos aqui, conseguimos pegar esse furo de reportagem. Tá? Esse furo de reportagem com o Ney Magro. Eu quero saber o porquê ele está curtindo esse momento hoje e se a concentração dele, se ele fugiu da concentração ou se ele está de folga. Fala aí, Ney Magro. Por que você está aqui hoje, seu Xentano? Hoje eu estou de folga, graças a Deus, já joguei muito. Então eu estou curtindo uma praia aqui com os meus familiares aqui, minha turma, show de bola. Mas essa família aí, a família é tua? Ela faz das paniquete, Maria Chiteira, né não? Olha o estilo dela. Eu acho que não, estou investindo. Tá investindo? Olha o estilão de paniquete, só filezão de arranjo. Só filezão. E aí, Ney Magro? Aí, só estilo paniquete. É o Ney Magro com as paniquetes. E esse cidadão aqui é teu segurança? Ali é do pessoal, parceirão, na hora de volta ele me chama pra dar uma volta de viagem. Mas você o que é policial civil, federal? Vai de novo.